graça e a paz de Deus nosso Pai e de Jesus Cristo nosso Senhor estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Todos. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Então, com alegria, nós estamos aqui para celebrar os 10 anos de matrimônio desses nossos amigos, o César e a Célia, sua vida de família, com a bênção do seu casamento já várias vezes, né? Com, especialmente com a bênção do Gabriel aqui. O Gabriel é a coroação da bênção de Deus. Gabriel é o coração da bênção de Deus, concedida por Deus de amor, Deus da vida, ao César e a Célia. Então, com alegria, eu, com certeza, todos os demais aqui, nos sentimos muito felizes de ter recebido esse convite para estar aqui com vocês, nesse momento tão importante da vida de vocês. Estamos aqui para comemorar o aniversário da celebração dos 10 anos de matrimônio desses nossos irmãos. Enquanto participamos de sua alegria, também damos graças ao Senhor, ao Deus da vida, com eles. Deus quis que fosse no mundo um sinal do seu amor, e eles conservam a fidelidade no decorrer desses anos e cumprem dignamente os deveres de pai e de mãe. Então vamos juntos dar graças ao Senhor Altíssimo, caríssimos irmãos e irmãs, por todos os benefícios que vossa vida conjugal desse casal César e Célia receberam de Deus. E que o Senhor vos conserve no amor recíproco, para que vocês possam ser, para o mundo, sempre cada vez mais, um só coração e uma só alma. Ouçamos a palavra do Senhor. Ouçamos a leitura da primeira carta do apóstolo Paulo aos Coríntios. Irmãos e irmãs, dou graças a Deus sempre a vosso respeito, por causa da graça que Deus vos concedeu em Cristo Jesus. Nele fostes enriquecidos em tudo, em toda palavra e em todo conhecimento, à medida que o testemunho sobre Cristo se confirmou entre vós. Assim não tendes falta de nenhum dom, vós que aguardais a revelação de nosso Senhor Jesus Cristo. É Ele também que vos dará perseverança em vosso procedimento irrepreensível, até o fim, até o dia de nosso Senhor Jesus Cristo. Deus é fiel. Por Ele fostes chamados à comunhão com seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Então, Célia, essa é a grande bênção. Então, vamos estender nossa mão direita, como a mão de Deus, Deus do amor, que abençoa. E nós sejamos sempre a mão de Deus que abençoa. Nós sejamos sempre a palavra de Deus que abençoa. Nossos corações, nosso modo de pensar, de agir. Seja a bênção de Deus na vida dos demais também. Na vida de nossas famílias e na vida de todas as outras pessoas que estão no nosso caminho. Ó Deus de amor, que levastes a união indissolúvel do casamento a tão alta dignidade, que venha transformar-se no sacramento da união oficial de Cristo, vosso Filho, com a Igreja. Olhai com bondade, Senhor, para estes vossos filhos, Célia, César e Gabriel. Eles, unidos pelo vínculo do matrimônio, imploram o vosso auxílio e a intercessão da Virgem Mãe, pois precisam, na prosperidade e na adversidade, praticar a caridade, o amor recíproca, ajudando-se um ao outro e conservando com zelo a união dos espíritos no vínculo da paz. Senhor, acompanhai-os em seus trabalhos, a fim de favorecê-los, Senhor, em todos os seus projetos, que a sua casa, seus projetos de vida, como Cristo Senhor disse, seja fundado sobre rocha firme, a rocha do amor. Ficai, Senhor, ao seu lado, ao lado desta família, deste casal, em suas necessidades, a fim de aliviá-los. Sede para eles fonte de alegria
a fim de saciá-los. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Que Deus Pai Todo-Poderoso vos conceda a sua alegria. Amém. Amém. O Filho Unigênito de Deus, com sua misericórdia, esteja ao vosso lado, na alegria e na tristeza. Amém. O Espírito Santo derrame a caridade em seus corações. Amém. E a todos vocês aqui que vieram para participar desta festa, deste momento também de oração e celebração, sejam agraciados por aquele que tudo pode, que é Deus, nosso Deus, Ele que pode dar tudo em nossas vidas. E se alguma situação de incerteza, de tristeza, necessidade material, especialmente espiritual, com a saúde do corpo e da alma, né? Que o Senhor conceda a graça que vocês precisam também, por terem vindo participar pela vossa caridade, terem vindo participar da alegria desta família. Abençoe-vos Deus de amor, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Ô Gabriel. Alô, papai. Ó, faltou você. No dia que te jogaram com ele, você não chorou, não, né? Chorou? Não! Uma salva de palmas, viva os noivos! Obrigada a todos vocês. A gente vai passar a retrospectiva agora, porque ela foi como se fosse uma história ao longo desses 10 anos, tá bom?